Morreu, apareceram. Só tem um. Entrando no B2. Peguei o altar. E aí? Não sei, não entrou mais. Tem uma arma E mano, dropada acabou de aqui. abrir um. Tem uma arma dropada aqui, se alguém quiser. Tem um escuro. Dois escuros. Boa. Ganhamos up. Ganhamos, não. Por isso que eu não durmo mesmo. Ai, meu Deus, é muito engraçado uma tarde dessa.